Bora lá então. Bora lá. Se os times não estão reclamando, É, então não tem vamos lá. porquê. O Amazing começando do lado chinês. E o que seria, no caso, era o americano que tem que trocar para russo, não é isso? Não, não, seria os dois, um China e outro Rússia. Ah, tá. Foi o que eu falei, caramba. O Foi? S tem que sair e entrar Ah, Rússia. tá. Ou eu tô Olha lá. errado? Agora eu que tô errado. O Jean falou que já comprou o BF1 e já comprou o prêmio. Se você tá podendo, meu Jean, eu aceito esse donate aí. Manda pra mim com prêmio, viu? Se for um donate da edição básica, não quero não. Quero com prêmio. Lá vem o Amazing e o Nex. Vamos ver o Rush. O helicóptero do Edu já tá sobrevoando a primeira flag. Já mandou tal míssil. Acho que o Edu tentou acertar um tal no helicóptero de transporte. Nossa, conseguiu fazer a eliminação curva. Conseguiu fazer a eliminação. Com certeza o Edu acertou o tal para ele acertar esse TV e ser detonado o helicóptero. Eu acho que o combo aí não foi somente um, né? Porque eu acho que o tal não derruba de vez. Eles Não, estão. não derruba. É, então, foi combinado. O Edu tá mandando o tal. E olha só a manobra que teve que fazer. É uma pena que eu não consiga ver, mas olha a manobra que o helicóptero do Nex teve que fazer para esquivar do tal do Edu. Então o X1 aconteceu, o helicóptero de transporte sendo detonado. Isso garantiu o double cap do Amazing aqui no começo do jogo. Agora vamos ver se vai conseguir segurar por muito tempo. Halloween tava com a Sral na mão, já mandou tiro, já tem infantaria lá embaixo, já tomou muito tiro. Halloween ficou tentando eliminar na queda. Conseguiu fazer a eliminação, mas eram três infantarias contra ele. A flag tá caindo, o Shadow tá aqui em cima, muito tiro de tanque. Vai mandar o Zraw na parede ali, o Shadow, pra tentar encontrar as infantarias. E olha só, conseguiu ajudar na eliminação, deu supressão e conseguiu tirar 42 de vida do adversário ali. Agora a flag tá voltando, a Bravo tá voltando. Vieram forte em direção à bandeira Bravo, o time do Nex. E tá aqui, tem muita gente do Nex aqui. O Dark tá com sua arma que ele quer pegar de longo alcance, né? Tá com SVD, mas ele com essa arma ele tá dentro da flag, né? Ele podia tentar fazer a dar ajuda de muito longe, mas ele tá dentro da flag. Talvez espere esse companheiro de equipe da spawn pra ele fazer o trabalho corretamente. A flag não tá virando pra eles. Vai tentando dar um tiro na infantaria. Foi eliminado. Tiro de Zraw sendo lançado. O Zisco consegue fazer a eliminação em cima do Frank. E o ataque tá dando a volta na flag. Tá com Stinger, não vai poder ajudar. Mas ele tá muito longe da bandeira Bravo ainda. Ainda tá muito longe. Olha o tanque do Biel onde tá, né? O Biel tá tentando derrubar o tanque adversário que tá muito longe. Pensou em não desperdiçar. Na verdade ele não tinha, tava esperando o reload. Agora sim vai avançando, vai tentar ir em direção à Alpha. Encontrou uma infantaria lá dentro da Alpha. Deu um tirinho, não conseguiu pegar a eliminação. Rocket vindo na direção dele, de cima da bandeira Alpha. Deixa eu ver se eu tô. Não, na verdade eu tô maluco. Eu vi a luzinha do guindaste aqui. Achei que era alguma infantaria com laser. Tô com uma visão muito boa, né? Shadow vai pulando. Eu acho que é a K12 que o Shadow tá. É a K5C. A K5C. Troquei ontem esse nome e troquei novamente. Olha lá, o Shadow mandou uns tirinhos e acertou um tiro de Zraw no Desesperado. ataque. O Shadow com essa Zraw na mão é um problema, realmente é um problema, né? Ele deu um tirinho e disse: ah, eu não sou bom com essas armas de assalto, não. Deixa eu pegar a Zraw aqui que eu me garanto. Olha lá, já vai mandando tiro na direção do tanque. Conseguiu fazer a eliminação. Double kill do Shadow com sua Zraw. Já fechou uma triple kill ali, né? Eliminando três infantarias. Levando uma infantaria. E o piloto do tanque, o Gunner, com sua Zraw marota, já deu suicide. Vai tentar fazer força, fazer pressão em cima da Alpha. Eu acho que o Amazing veio forte nesse mapa aqui. Tá segurando a bandeira. E olha só, o time tá todo espalhado, ó. O Bravo tá cá fora. Olha onde está o Bravo, né? O Bravo aí diferenciando, usando variável, né? Um scope variável ali. Deixa eu ver se ele pega a primária pra gente dar uma olhadinha. Vai locando no tanque. E olha o trabalho do Amaze com duas infantarias em cima do guindaste. O Shadow, que não deve estar com Javelin, né? Deve estar com o seu Zraw na mão. E olha onde o Shadow tá atirando. Ele tá largando o tanque lá atrás. Ele tá mandando Zraw e infantaria. Tá violento demais o Shadow, né? Não, tá como eu vi no pub, né? O Edu mandando TV. Infantaria, né? Desperdiçando um TV pra matar um carinha só, tá? Ignorância isso, cara. Sim, Dub tentou avançar ali por cima das pedras, ficou meio preso e tomou muito tiro nesse meio tempo, mas olha só! Com 9 de vida, eu sempre
dou. Sempre dou pitaco, né? Na vida dos outros aqui na transmissão, né? Dos outros jogadores. Sempre vou lá e fico questionando as atitudes, né? Com 9 de vida, o Dub colocou a cara. Poderia ficar no cover ali esperando se rilar, mas não, ele colocou a cara. Mas dessa vez ele fez eu pagar minha língua, porque ele conseguiu eliminar de muito longe a infantaria adversária. Olha só. Atitude arriscada dele, mas ele conseguiu, né? Fez uma double kill, olha só. Shadow novamente elimina mais um com a Ezreal. De frente, ele tava colado com o Dark e mandou um Ezreal na cara do Dark. Vamos ver como é que tá o Shadow aqui. Deixa eu achar ele. O Shadow foi eliminado agora. Não tem como eu pegar a câmera dele. O Amazing tá todo na bandeira alfa. Vai ser difícil aí pro time do Nex se sair disso, né? Tem que pegar um Jeep. Tem Jeep nesse mapa disponível? Tem Jeep sim. Então tem que pegar um Jeep, alguma infantaria no desespero, sair correndo pra alguma flag, fazer piscar, porque sair daqui tá complicado. O Dub faz mais outras eliminações. Já tá em 5 kills aí. Contando com aquelas antes dele morrer, né? Então já foi eliminando muita gente na bandeira alfa e a bandeira vai virar. Se fechar um triple cap aí, acaba bem rápido o mapa. Ah, pra sair do BC é complicado. Aí nesse caso aqui, com certeza, sacrificaria um helicóptero de ataque do time da Nex, porque o helicóptero poderia passar bem rápido pra Charlie, mesmo que ele fosse eliminado. Fazer um fake lá atrás, né? O time recuar e, consequentemente, o time Alex conseguia avançar pra alfa, pelo menos, com o tanque. É, porque realmente então, na Charlie e na Bravo não tem ninguém, praticamente ninguém na Bravo. Só tem o Zisco, que tá segurando o spawn ou olhando se vem alguém, e a Charlie tá limpa. Sim. Então, realmente, o helicóptero tinha que ir lá. O helicóptero realmente é o veículo mais rápido, ele tinha que ir de helicóptero. E olha só o trabalho do Shadow, tá tentando, pelo menos, suprimir o avanço de quem tá ali no prédio. Tá bem difícil sair desse BC aí. O helicóptero do ataque já tá com 9 aqui, vai ser destruído, tem que abandonar. Vamos ver se eles vão conseguir reparar o helicóptero, 9 de vida ali, vamos ver se consegue sim reparar, mas tá afiado. Quem tá no helicóptero, o Kuva e o Edu, são dois jogadores muito experientes. Sim, então, sim. Tá conseguindo se dar bem aí nesse X1 de helicóptero e garantindo as flags, né? Porque quem garante as flags nesse mapa realmente são os veículos, e agora não sei o que acabou que aconteceu. Tomou um TV ali, tava sem olhar, levou um TV, saiu e voltou marotamente ali pra sair do spot. Agora sim vai ser eliminado. O Edu foi eliminado pelo ataque, que tava em situação ruim. Agora vamos ver o trabalho do ataque aqui, vamos ver se limpa essas infantarias do Amaze que estão na flag alfa ali, né? Na flag principal ali, vai voltando pra base. Tá... Seria o drop, né? Seria ótimo. É, né? Seria ótimo pra ele avançar sem perder o helicóptero, mas... Sim. Resolveu voltar. Olha ali, já tomou o lock. O Shadow levou o L de transporte, não foi? Eu tô vendo o trabalho aqui agora sim, ó. Vai tentando fazer a eliminação em cima ali onde o Shadow tá. O helicóptero tá preocupado com esse lock. Então o lock do time do Amaze, né? Dificulta o avanço do helicóptero. Tinha que ser naquela hora mesmo que ele conseguiu eliminar o helicóptero de ataque do Amaze. Naquela hora a infantaria... O Gunner tinha que dropar. E olha só o Biel tentando acertar o helicóptero de ataque do time do Nex. Vai procurando um cover, porque tá vendo o helicóptero vindo na direção dele. Tiro em direção ao tanque. E o Biel tá procurando o ângulo certo. Será que vai conseguir? Conseguiu. Oi, desativar. Conseguiu desativar. Agora vai mandando Israel na direção do helicóptero. Mas quem derrubou foi o Edu com o Stinger. 273 tickets. O Vaz já vai dando GH ali. 273-4. Muito forte o avanço do Amazing. Consegue garantir, somando muito ticket aí pro time do Amazing. 273 mais 300 e alguma coisa que eu não consigo ver aqui. Muito ticket. Realmente, a diferença é muito grande. Vamos trocar os nomes aqui dos times. Realmente, o Amazing se impôs ritmo de jogo muito forte aí. E o Nex não conseguiu. O que quebrou ali o rush do Nex foi aquele TV... O tal é o TV que o L do AMZ acertou na pomba, né? É. A pomba que veio carregando todas as infantarias do Nex. Então, consequentemente, quebrou o rush e eles não conseguiram dominar a bandeira Bravo. Então, foi uma das coisas aí que acabaram com esse início de round aí do Nex. É, realmente, 477 tickets de vantagem.
O Amazing tem, não tem como mais, já tá com o mapa vencido, né? Mas os times têm que jogar porque esses tickets são somados lá na tabela, não é isso, Friboi? Exatamente. Então consegue fazer uma soma de tickets muito grande. Então isso aí até recupera, no caso, se o Amazing perdeu algum outro jogo com a diferença de ticket grande, né? Eu acho que esses tickets que eles estão acumulando agora pode gerar alguma diferença no geral. Sim, naquela tabela são. Cada time tem o seu ticket lá e os pontos por partida, né? Então, cada um tem sua posição. É. Vai aguentando aí, vai conversando com a galera aí, Friboi, por enquanto. Eu vou só ajustar umas coisinhas da live aqui. Conversa aí com o pessoal, lê o chat aí, fala com a galera. Eu vou ajustar umas coisas enquanto não começa o jogo, beleza? Então já volta aí. Ok. É isso aí, pessoal. Vai dando início do round aqui. Os times estão bem rápidos aí. Já voltou, já vai começar o jogo. Eu achei que eles iam demorar mais. Mas eu acho que tá tudo ok aqui. As informações dos times estão corretas. Lá vem o Edu novamente. Vamos ver se o Edu consegue eliminar novamente o helicóptero de ataque. Lá vem TV na direção do Edu. Na verdade, não. O time do Nex agora tentou também fazer a mesma coisa que o Amazing fez, que foi eliminar o helicóptero de transporte. O ataque tentou eliminar o helicóptero de transporte do Amazing, mas parece que não teve sucesso, né? Deixa eu dar uma olhada aqui de cima. Eu não consegui ver o helicóptero de transporte do Amazing. Eu vi que tinha um tal indo na direção de alguma coisa que não foi o helicóptero do Edu. Friboi tá aí, Friboi? Tô sim. Falou alguma coisa com o pessoal nesse tempo? Porque eu mutei totalmente o áudio aqui. Tá, deu o início do round aí. olha só o desvio que o ataque fez, né? Esse patch que deu uma mobilidade maior pro helicóptero. Às vezes eu acho que o cara vai dar um backflip, né? Vai dar um roll aí com o helicóptero, mas não. Isso. Mas ele consegue retornar, é bem pra esquivar. E novamente, o Amazing consegue fazer um double cap no começo. Vamos ver se o Nex consegue eliminar as infantarias e reverter a situação. Foi o que não aconteceu no primeiro mapa. No primeiro round, o Shadow novamente elimina a infantaria do Nex com o Sral. Tentou de Magnum fazer mais uma eliminação, mas não conseguiu. Puxou pra cima de Magnum e olha só o que eu acabei de falar, né? O Nex consegue virar a bandeira Bravo. O Amazing agora mais tem o tanque vivo, o Amazing. Então pode novamente eliminar as infantarias do Nex e garantir a flag. A flag já vai caindo novamente, o MZ já vai virando a flag pra eles. Mas de início, o MZ perdeu, né? Pegou a flag em seguida. Sim. Perdeu a flag e agora ela tá recuperando. China, tanto a pomba quanto o carrinho ou o tanque chega bem mais rápido na Bravo. Então tem essa vantagem. Eu não consegui ver, vou perguntar a vocês se você conseguiu, porque o helicóptero de ataque do Nex mandou um tal, ou foi um TV, né? Não foi na direção do helicóptero do Edu. Então eu imaginei que seria no helicóptero de transporte. Foi isso mesmo? Você conseguiu ver? Foi isso mesmo. Porém, o time do MZ conseguiu passar. Porém, as infantarias foram quilando mesmo lá dentro da flag. Entendi. O Shadow vai tentando usar o helicóptero de transporte não só pra transportar, né? Colocou o helicóptero de lado pra ver se pega alguém com a Gunner. Já vai ficar de bico com o helicóptero ali, né? As infantarias não. Ele mandou, deu uma bicada com o helicóptero. E agora vai procurar um posicionamento. E ele deve fazer aquela marotagem de ficar com a Sral tentando eliminar o helicóptero que sai da base, o helicóptero do Nex. Ele sempre fez muito bem isso, né? De ficar numa posição e mandando Sral. Quase consegue eliminar a infantaria que tava em cima do prédio. E daqui ele consegue virar flag. Eu não tava nem prestando atenção nisso. Então não é somente, olha só, elimina o ataque, o Shadow. E não é somente atirar
com o Zral, né? Ele também tá eliminando, elimina a segunda infantaria e vira a bandeira. Então... esse fake faz como... faz as infantarias do Nex voltarem, né? Então... olha, ele já viu o helicóptero, já vai mandar sua Zral, tem que estar esperto o helicóptero. Ele pomba gorda, já vai tomando um tiro, esse apelido. Olha só o combo de Zral, e quem levou agora foi o Curva. O Shadow conseguiu acertar o primeiro e o Curva acertou em seguida, assim como foi no rush inicial do segundo, no primeiro round, né? Onde o Edu acertou o Tal e o Curva acertou o TV. E agora foi um combo de Tal, de Zral, em cima do helicóptero de transporte do Nex. Não há muito o que se fazer contra esse Zral aí, preciso desses players do Amaze, né? Você tem que estar muito ligado para esquivar, mas com o helicóptero de transporte é muito difícil, não tem a mesma mobilidade que o helicóptero de ataque. Olha o combo que o time do Amaze fez em cima do tanque do Nex. O Shadow faz mais uma eliminação e parece que o Freeboy caiu. Então eu tô sozinho aqui agora conversando com vocês. O Amaze consegue imprimir um ritmo de jogo muito bom, muita infantaria indo pra Charlie, mas a Bravo foi neutralizada aqui. O Dubs dá uns tirinhos, consegue eliminar o Frank, vai procurando cover, tá com 60 de vida, jogou pacotinho pro seu companheiro de equipe, agora joga pra ele e tem gente. Olha só, vai tomar tiro de Zral. Não, o Bravo tá esperto, já trocou de posição. O helicóptero vai caindo, ele consegue fazer a eliminação. Não conseguiu ajudar a eliminação. O Vaz também manda um tiro de Zral em cima do ataque. Mas aí eu já não sei se foi... o ataque tava no helicóptero ou se tava a pé. E o time do Amaze tá aproveitando muito bem isso. E olha só o Edu e o Curva eliminando novamente mais um tanque do Nex e vai limpando tudo. Então o helicóptero aqui é muito, mas muito opressor, vamos dizer assim, ó. Tá tentando desesperadamente um quadriciclo passar, mas o Cuba consegue fazer a eliminação em cima do Frank. Vai recuando o Edu e triple cap pro Amaze. E agora vai fechar aí um rape que vai ser difícil. Olha só o Bravo. O Bravo vai posicionar o helicóptero pra ver se pega qualquer infantaria que passe, ó. Helicóptero de transporte saindo da base. O Bravo vai parar o helicóptero, mas tá tomando tiro. Foi spotado e o... e a estacionada da base consegue dar um tirinho nele, mas olha só, ele tirou, desativou o helicóptero do Nex. Vai ficar difícil. Tanque do Nex avançando aqui. X1 de tanque. Quem sai ganhando é o tanque do Biel. Consegue derrubar o tanque adversário, mas tem ajuda de infantaria, tem ajuda do helicóptero. Então tá bem difícil a situação do Nex, que não tem ninguém. Ninguém consegue avançar nesse momento, ó. O helicóptero ainda tá vivo, o Bravo ainda tá com o helicóptero aqui. Mandaram o Zral na direção dele, não conseguiu. O Shadow agora deu suicide, talvez tente. Olha só, conseguiu acertar o tiro em cima do Bravo. O Bravo tentou, acho que dá um road kill ali. Foi o que eu pensei. O Vaz também tá brincando de Zral, tá procurando infantaria, não quer tentar acertar no helicóptero. Vamos ver se o Shadow tá vivo. Tá com um player a menos também o Amaze, né? Vamos ver se eu consigo pegar a câmera do Shadow. O Shadow tá de Zral aqui, tem 3 munições ainda. Tem 3 tentativas pra derrubar esse helicóptero. Só que ele não vai no helicóptero, ele vai tentar ajudar o seu tanqueiro. Tentou ajudar o Biel, conseguiu dar 18 de dano. E o tanque vai sendo eliminado. 261 tickets a 102, e agora o Shadow vai mandar Zral. Será que consegue? Vai passando muito perto e consegue atingir, ó. Veículo imobilizado ali, o Shadow consegue atingir. Eu achei que já não tinha mais controle da Zral, mas ele conseguiu atingir e imobilizou o helicóptero, e o helicóptero teve que descer para ser reparado. Muita gente aqui focando nos veículos. Infantaria tentando no desespero avançar. Lá vai o Shadow mandando outra Zral. Não conseguiu eliminar, vai mandando um tiro na direção. Ele não tem visão do adversário, mas ele atira no último ponto que ele consegue ver. Agora tem um helicóptero de transporte indo pelo lado totalmente o limite do mapa ali. O Pomelo tá indo. E agora mais 3 infantarias spawnam com ele. São 260 tickets a 63. Quer tirar pelo menos essa diferença o time do Nex. Agora sim vai dropar todo mundo, ó. Todo mundo caindo na home flag, mas já tem uma infantaria do Amaze aqui que pode servir também de beacon. Vai ficando por aqui. Um tiro de Zral foi lançado em direção ao helicóptero de transporte, consegue acertar, e se acertar mais uma vai cair. Mas só que tá muito esperto o helicóptero de transporte do Amaze, vai pegando a gana, e agora mais outra infantaria spawna no helicóptero e só fica... duas infantarias, só ficam duas. Foi eliminado a infantaria que tava lá embaixo. O Shockwave consegue eliminar e não perde a bandeira alfa. Porém, o time já pisca todas as bandeiras do time do Nesk, ó. Nex. Time do Nex consegue, já tá virando a bandeira Bravo.
E olha só a situação complicadíssima do Nex, perdendo todas as bandeiras no começo do jogo. Agora sim esboçou uma reação, conseguiu sair do base rape, vai virando a bandeira Bravo e não consegue mesmo segurar. Opa, Freeboy, vi você caindo ali. E realmente ficou difícil a situação aqui, Freeboy. Pro Nex, conseguiu agora sair do rape, mas é tarde demais. São 251 tickets a 27. Então, só vai tentar diminuir essa diferença e fechou um triple cap praticamente de volta, né? Reverteu a situação. Se a Bravo cair aqui, vai fechar um triple. Alpha virou, Charlie virou e a Bravo também tá virando pro Nex. Vai fazer o AMZ sangrar assim, ó. A Bravo tá sendo virada e fechou um triple cap. Deve estar em pânico a Maze, que não esperava isso, né? Você tá dando rape e em seguida levar um triple cap, realmente você fica meio que em pânico. Fechou o triple cap o time do Nex, mas a Alpha já tá limpa. E só tem uma infantaria aqui, ó. O Fábio tá tentando eliminar, consegue fazer eliminação em cima do Shadow, vai avançando em direção à bandeira, mas tá tomando também tiro. Ele vai tentar pegar a eliminação, tá bem difícil pra ele, situação complicada, vai procurar um cover. Consegue pegar um cover muito bom, até com somente com 21 de vida. Vai mandar o Zral e tá na posição privilegiada ali, ó. Não consegue acertar o primeiro Zral. Algum companheiro de equipe dropou com ele, ele spawnou com ele. Ele sabe que tem a infantaria do Amaze no cantinho ali, vai mandando tirinho. Não quer que o inimigo bote a cara ali, ó. Tá só suprimindo. Ele pode fazer isso pra ajudar seus companheiros de equipe a avançar na bandeira alfa. Foi isso que aconteceu, ó. O ataque tá indo pra frente, enquanto ele deu uns tirinhos aqui, ó. Mandou a Zral ali no cantinho, quebrou outra parte do cover do Amaze, mas o tanque já vem na direção dele. Então, bem difícil a tua situação. 72 sangraram, tirou. Bastante, né? Sangraram bastante. Realmente, a diferença de tava 272 tickets pro Amaze, né? E sangraram muito. Tava 272 a 60, se não me falha a memória. E olha o tanto de ticket que sangrou. Então, um triple cap, meu amigo, cai muito rápido. Cai muito rápido e o Amaze só tá com a bandeira alfa. Não conseguiu se recuperar, mas já tá esperto, já tem muita gente aqui na bandeira Charlie, a bandeira Charlie neutralizada. E olha onde tá o Bravo, cai em cima de tudo. O Bravo tentando pegar o helicóptero, não consegue pegar o helicóptero. O Shadow também tá na mesma situação. O Shadow acabou de mandar, vamos ver se o Zral do Shadow vai acertar, não consegue acertar. E já tava olhando pra ver se daqui de cima conseguia virar a flag, mas não consegue não. Daqui tá muito longe. Um tiro veio na direção do Shadow, ele deu as costas, mas parece que não acertou nele não. Ficou bem preto aqui, ficou suprimido a visão do Shadow e não tomou tiro. Agora sim acertaram em cheio nele, tá com 50% de vida. Pega uma posição boa, vai mandar o Zral, o Shadow. E 5 tickets somente, 4 vai sangrando aos poucos. Zral vindo na direção e eu não sei o que é que houve. Freeboy tá aí? Tô sim. Parece que o servidor caiu e tinha quantos tickets? Nem vi quantos tickets tinha, faltavam 4. É, tem um delay da live, então a gente pode dar uma olhadinha na live. Se você puder, faz esse favor pra mim. Mas faltavam pouquíssimos tickets pro... Faltavam pouquíssimos tickets pro time do Nex perder o mapa. Realmente o AMZ tava sangrando. Faltavam, acho que, menos de 10 tickets. Então dá pra dar uma olhadinha na live. Eu vou tentar ver aqui. Mas é isso aí. Eu já vou dando